Bom, galera, tivemos aí hoje a inauguração do Campeonato Saudita, né? A abertura da primeira rodada e tivemos uma partida entre ABA contra Al Hilal. Al Hilal é a equipe super forte, conhecida, né? Pela ida do Neymar agora, que será novo jogador do Al Hilal, além dos outros jogadores que já tem no time, né? Entre eles o Michael, o Malcom, o técnico Jorge Jesus. E hoje tivemos a vitória do Al Hilal por 3-1 contra o ABA, uma outra equipe saudita, e o Campeonato Saudita promete ser um campeonato muito forte, né? Aí com bastante jogadores muito renomados que estão indo pro futebol da Arábia Saudita, entre eles o próprio Malcom mesmo, que estava no futebol russo e foi aí negociado com o Al Hilal e está conseguindo fazer um trabalho muito bom, conseguiu marcar mais 3 gols hoje. Então, a abertura aí do Campeonato Saudita com a vitória do Al Hilal por 3-1. Né? Tivemos a vitória também da equipe do Al Ittihad, e são as principais equipes, né? Agora há pouco estava vindo o jogo do Al Nasser. O Al Nasser estava perdendo de virada aí, né? Contra o Al Ettifaq. Então, campeonato muito que promete, né? Ser um campeonato muito forte nessa temporada aí, com muitos jogadores europeus, jogadores de altíssimo nível, indo para o futebol da Arábia Saudita, entre eles o Neymar aí, que vai ser o novo reforço do Al Hilal daqui a alguns dias. Essa semana promete, né, ser já acertado oficialmente a ida do Neymar para o Al Hilal, e a equipe começando muito bem o Campeonato Saudita, né? Lembrando que o Al Ittihad é o atual campeão do Campeonato Saudita, mas nessa temporada vamos ter aí o Al Nasser, né, muito forte, e o Al Hilal também bem forte. São times que contrataram, né, muitos jogadores e promete seus principais candidatos aí o título. Então é isso aí, galera. Até a próxima e valeu!